E é isso aí, menino. Mais uma vez agradecendo a Secretaria de Cultura do Estado do Maranhão e a Conexão Cultural pelo carinho. Obrigado! Vamos para mais sucesso. Vai! Fiz! Bora, fizeram! Eu vou deixar você ir embora, mas com minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem chamado no piseiro. E já faz tempo a gente tá ficando e o coitado não percebe. Uma mulher como você não é e merece. E quando a gente tá na cama ele liga, parece que adivinha quando a gente faz amor. E na hora que você tava suadinha eu te dei a chupadinha e você arrepiou. Eu vou deixar você ir embora, mas com minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem outro. Eu vou deixar você ir embora, mas com minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem outro. Chama! E já faz tempo a gente tá ficando e o coitado não percebe. Uma mulher como você não é que merece. E quando a gente tá na cama ele liga, parece que adivinha quando a gente faz amor. E na hora que você tava suadinha eu te dei a chupadinha e você arrepiou. Eu vou deixar você ir embora, mas com minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem outro. Eu vou deixar você ir embora, mas com minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem outro. Vai! Segura sucesso! Olha a pisadinha do Brasil. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Olha mamãe, que é mamãe, eu não me pôr no espelho. Imagina uma novinha boazinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu não me pôr no espelho. Imagina uma novinha boazinha desse jeito. Chique pernão, chique peitão, chique bundão, que mulherão. Chique pernão, chique peitão, chique bundão. Ai meu Deus, que mulherão. Chamando o sucesso da paz. Vai. Conexão Cultural, Secretaria de Cultura. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, e aí tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Eu tava na balada com meu parceiro Dudu. Passou uma novinha e ela piscou pra mim. Dudu me perguntou, tu tem coragem? Eu olhei pra ele e respondi assim. Olha mamãe, que é mamãe, eu não me pôr no peito. Imagina uma novinha boazinha desse jeito. Mamãe que é mamãe, eu me pôr no peito. Imagina uma novinha boazinha desse jeito. Chique pernão, chique peitão, chique bundão, que mulherão. Chique pernão, chique peitão, chique bundão. Ai meu Deus, que mulherão. Vai, chamar no piseiro.
Secretaria de Cultura do Estado do Maranhão. Chama. Vai. Eu resolvi não mais te procurar, mas hoje não é meu dia de sorte. Achei só foto do meu celular. Eu te esqueci, me diz como é que pode. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O álcool não apaga a saudade da gente, amor. E amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, e me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, e me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Chama no piseiro. Resolvi não mais te procurar, mas hoje não é meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular. Não te esqueci, me diz como é que pode. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O álcool não apaga a saudade da gente, amor. Amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, e me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Tomando sucesso. Beleza, moçada, agradecendo o carinho. Obrigado, Secretaria de Cultura do Estado do Maranhão e a Conexão Cultural. Obrigado, obrigado. Tamo junto. Obrigado pelo espaço. A sua amiga veio me falar logo depois que você foi desabafar sobre nós dois. E o passatempo dele é fazer raiva, e o meu era fazer amor. Na minha cama dormia pelada, e na dele meia e cobertor. É que com ele você tenta, comigo você chega e senta. Tá com saudade dele, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até o tapé é diferente, deixa marcar na sua bunda e no seu corpo. É que com ele você tenta, comigo você chega e senta. Tá com saudade de mim, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até o tapé é diferente, deixa marcar na sua bunda e no seu corpo quente. Bota pra gerar, menino. Conexão Cultural. E o passatempo dele é fazer raiva, e o meu era fazer amor. Na minha cama dormia pelada, e na dele meia e cobertor. É que com ele você tenta, comigo você chega e senta. Tá com saudade de mim, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até o tapé é diferente, deixa marcar na sua bunda e o seu corpo. É que com ele você tenta, comigo você chega e senta. Tá com saudade de mim, porque ele não aguenta. Sabe que comigo até o tapé é diferente, deixa marcar na sua bunda e no seu corpo quente.
exagerar. Obrigado. Obrigado, gente, mais uma vez, Secretaria de Cultura do Estado do Maranhão. Obrigado pelo carinho, pelo espaço. E mais uma vez também a Conexão Cultural. Obrigado, obrigado.